Fala aí pessoal, meu nome é Darwin Brandão. Nesse canal a gente fala sobre Linux, tecnologia e segurança da informação. E se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa aí seu like, já se inscreve aqui no canal, né? Então, bom, vamos pro vídeo aqui, né? Hoje eu vou estar falando aqui ensinando a instalar o GPT-for-All. Basicamente, para quem não conhece, o GPT-for-All ele é uma iniciativa aí open source de trazer uma experiência próxima ao que se tem ali com o ChatGPT tradicional, não o 4, tá? O 4 não se deixa enganar por este 4 aqui. Porque esse 4 aqui, ele é só um trocadilho com a palavra for, que em inglês significa para, né? Então aqui, o nome desse projeto seria GPT para todos, em tradução livre. Então, basicamente o que ele faz é, ele usa um modelo de linguagem Llama, que é o um modelo de linguagem que foi vazado lá da antiga empresa Facebook, que mudou de nome para a empresa Meta, né? A Meta, ela largou o metaverso de lado, falou, vou focar 100% ali em inteligência artificial. Passou alguns dias, o modelo de linguagem deles inteiro vazou na internet. Então, nós temos aqui o Llama, que ele pode ser utilizado. Inclusive, é utilizado pela Stanford e por outras instituições aí de ensino e comerciais também. Que, por exemplo, Stanford desenvolveu o Alpaca, né, que é um outro modelo de linguagem que você pode estar baixando, instalando e utilizando no seu computador. E eu vou fazer um outro vídeo com relação a isso. Mas no vídeo de hoje eu vou estar mostrando aí o GPT-for-All. Eu fiz esse experimento, eu baixei ele na minha máquina, mas fazem alguns dias já, então pode ser que tenha algumas novidades. Por exemplo, eu não lembro dessa paradinha aqui. Ele tem um cliente de chat com auto-update, pipipi, pipopó. O que eu vou estar ensinando é fazer isso aqui, tá? Tipo, instalar ele, poder utilizar ele via linha de comando, mas você sinta-se à vontade para explorar aqui o projeto e adaptar para a forma que você quiser utilizar, beleza? Então, lembrando que ele é MIT License, então você pode utilizar da forma que você quiser. Então, vai, bora pro vídeo, né? Então, vamos lá, clica aqui em Code, vai ter essa paradinha aqui, você clica nesse botãozinho para copiar, copiou. Então, você vai abrir o seu terminal, seja Linux, seja Windows, tanto faz, Mac, vai funcionar em tudo. Você precisa ter o Git instalado, Git, caso você não tenha instalado, você vai ter que instalar, aí você procura aí na internet, eu não vou ficar ensinando a fazer esse tipo de coisa. Mas se você usa Linux, você pode utilizar aí o seu gerenciador de pacotes para instalar o Git. Então, é bem tranquilo. Você vai dar um Git clone e o nome da parada aqui que a gente copiou, beleza? Eu acho que é o mesmo nome ali. Eu vou fazer o seguinte: antes de eu rodar esse comando, eu vou só mudar o nome disso aqui para old. Beleza, só para evitar conflitos, tá? Então, lembrando: Git clone para clonar o repositório e aí o link repositório que ele colou todo bugado aqui para mim. Pronto. Enter. Ele está clonando, é extremamente rápido, mas não se deixe enganar, tá? Isso aqui foi rápido, mas tem um probleminha para vocês, porque vocês vão ter que baixar um arquivo gigantesco que é o modelo de linguagem, que aqui você vai achar nessa seção aqui do Try It Yourself. Você vai ter que baixar aqui o GPT-for-all lora-quantize.bin. Tem esse link, tem torrent, provavelmente torrent vai ser mais rápido, tá? Eu já tenho baixado, eu não vou baixar de novo, obviamente, para não levar horas aqui. Se bem que levou tipo 1h20 para baixar, uma parada assim. Então, clica aí, baixa, assiste esse vídeo, vai tomar um café, come um lanche, aí tu volta, aí depois você dá continuidade. Beleza? Então, ó, você vai baixar, aí você já clonou, né? O que a gente acabou de fazer foi clonar o repositório lá no diretório do seu sistema. E aí, dependendo do seu sistema operacional, você vai rodar comandos diferentes. Por exemplo, no Linux, você vai dar um cd chat para você entrar dentro do diretório chat e você vai executar esse script aqui, tá bom? Então, a gente pode vir aqui, dar um ls. Quer dizer, vamos entrar aqui na pastinha com o GPT-for-all, que é o que a gente acabou de clonar. ls, a gente vai ver que tem um monte de coisa, e uma dessas coisas é um diretório chamado chat. Vou aumentar aqui para vocês verem, né? Tá, acho que tá um pouco grande. Assim dá para ver, né? Então vamos entrar aqui em chat.
E aqui a gente vê que tem um monte de coisa. Só que ó, aqui tem o executável de Windows, aqui tem o do macOS, M1, do macOS Intel e Linux, tá? Então, dependendo do seu sistema, você vai rodar uma coisa diferente. Em todos eles, você dá um ponto, barra, aí você pode copiar e colar o nome da parada e colar aqui e dar Enter que ele vai executar. Só que antes de fazer isso, o que você vai ter que fazer é o seguinte: baixou ali o arquivo? Beleza, então deixa eu entrar aqui no code, que é onde está meu arquivo. Tá, beleza, ele está aqui. Deixa eu copiar o nome dele. Copy MV, isso aqui. O que eu estou fazendo? MV não, vou copiar. Eu vou copiar esse arquivo. Não, copiar vai demorar muito. Desculpa, eu estou confuso. Então, eu vou mover esse arquivo para a pasta que a gente clonou ali, que no caso é a pasta anterior barra gpt4all, que aí é o diretório que a gente clonou. E é só isso mesmo. Você coloca ele ali, pode voltar lá para gpt4all, e a gente pode verificar que o arquivo está de fato aqui dentro, tá? Ele tem 4 GB, ele é gigantesco, então não se assuste. É, cdchat.barra, aí eu preciso ver qual que é o meu é este Linux aqui, e eu vou executar. Tá, ele falhou, deu um erro, então, failed to open, papapá, não sei exatamente por que ele tá dando esse erro, sendo que tinha funcionado da outra vez que eu tinha tentado. Será que é porque eu movi? Pode ser. Será que ela ainda está movendo? Eu não sei exatamente como funciona por dentro do sistema essa parte de mover um arquivo, mas são 4 GB, né? Afinal de contas. Então, deixa eu ver. Stat. É, sei lá, parece que deveria estar funcionando. Vamos ver se está faltando alguma coisa. Tá, a gente clonou a parada, a gente navegou aqui para a paradinha aqui. Só que tem que copiar, então, na onde? Ah, tá. Tem que passar a flag e o caminho para a parada. É isso que eu estava esquecendo. Tá? Então, M para model, provavelmente, dois pontos, barra gpt for all, lora, quantize.bin. Aparentemente, agora então está funcionando. Ele está carregando aqui. Leva alguns segundos aí para ele carregar. E rapaziada, não se esquece, hein, de passar aqui o modelo, senão ele não vai entender. Doideira, ele tá demorando bastante para carregar. Será que é porque o OBS está aberto? Acho que é uma possibilidade, né? O OBS estando aberto toma bastante aqui do processamento. Inclusive, pode até ser que ele demore mais para responder por causa do OBS, tá? Até porque meu notebook é antigo, tá? Tipo, ele é de 2016, se eu não me engano. Bom, vou jogar minha cara pra cá. E pronto, aqui a gente tem o negócio pra gente dar o prompt já. Então a gente pode digitar qualquer coisa aqui. Pode ser, se eu não me engano, pode ser inglês e português também. Mas eu não sei quão bom é. Vamos lá, digitar em português. Então, olá! Me chamo Darwin. Vamos ver, só isso. Vamos ver o que ele responde. É, tá demorando muito para processar. Cara, é impressionante. Basta eu abrir o OBS que o negócio fica muito mais lento. Olha, ele respondendo: ó, olá.
Meu nome também é Darwin e eu estou feliz de te conhecer. Que legal. What is your name? Perguntar o nome de novo para ver se ele fala que tem o meu nome. É, basicamente o vídeo é isso, rapaziada. Já instalou, agora eu vou ficar brincando aqui um pouquinho. John Smith. Sério isso? Como assim? Como você está sentindo? É, às vezes ele despiroca e começa a falar um monte de coisa aleatória. Lembrando que isso aqui não é baseado no ChatGPT, tá bom? É importante ter isso em mente porque ele é baseado no Llama, que é o modelo de linguagem feito pela Meta, antiga Facebook. Beleza, então basicamente é isso. Você pode perguntar, por exemplo, o was Will be Samuel, assim que escreve com W, W, Tonkin. Um Edward Conkin terceiro, se não ele pega. Vamos ver se ele sabe. Duvido, duvido. Aposto que não sabe. Samuel Edwards Cooking. Será que ele acerta? Ah, tá acertando. Era um autor libertário americano e ativista, mais conhecido por sua. Tá certo. Quer dizer, eu não sei se o nome do livro é esse mesmo, tá? Enfim, é, tá certo, isso que é legal, porque parece que é bem inteligente, é bem mais inteligente do que o próprio Llama, quando eu baixei para testar. Cara, eu não manjo de inteligência artificial, tá? Eu sou programador e tudo mais, mas eu não nunca estudei isso, não tenho a menor ideia de como que funciona. Então, eu não sei treinar um modelo de linguagem, nunca fiz isso na minha vida, não tenho a menor ideia de como, por onde começa, né? Mas aparentemente o pessoal do GPT-4o fez um bom trabalho e o Llama parece que está bem mais utilizável. Será que ele consegue gerar código? Generate. Bash script. Generating bash script to times. É, falei aqui, ó. Gere um script em bash para jogar na tela Hello World, né? Olá Mundo 10 vezes. Será que ele consegue interpretar isso e criar um loop usando o comando echo no conteúdo desse loop? No corpo, né, desse loop? Vamos ver se ele consegue. É, tá inventando moda agora, rapaz. Tá inventando muita moda, cara.
Mas ele conseguiu, tá? Mais ou menos. Não sei se isso aqui vai rodar 10 vezes. A gente pode copiar, abrir um outro terminal, colar. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Então, 9 vezes. 9 vezes. Quase lá, mas dá pra ver que realmente pode ajudar aí na produtividade, né? Enfim, é isso. 15 minutos aí de vídeo. Eu vou pensar aqui numa última coisa que dê pra fazer. About Linux Node InfoSec. Ó, liste 10 ideias para vídeos no YouTube sobre Linux, tecnologia e segurança da informação. Vamos ver se ele me dá boas ideias aí de próximos vídeos. Vamos ver. Vamos lá, vamos, você consegue, rapaz. Caramba, tá muito mais devagar, mano. Doideira, mano. Eu só abri o OBS que já fica extremamente lento. Como utilizar inteligência artificial para propósitos de segurança, né? Quais são as últimas tendências na cibersegurança e por que você deveria ligar para elas? Caramba, esse título tá um pouco grande, hein? Top 10 distribuições Linux de todos os tempos. Caramba, tem que testar todas que existiram e descobrir quais são os 10 melhores. Os melhores antivírus gratuitos para Windows, Mac e Android em 2021. Será que o último ano que o ano que ele foi treinado era 2021? Como usar AI para. Ah, ele está repetindo. Ele repetiu o primeiro aí. Quais são as últimas tendências? Ah, ele está repetindo. Não é perfeito, tá, rapaziada? Isso que é importante ter em mente. Engraçado, ele repete e bota o ponto na frente para não ficar igual. Top 5 distribuições Linux de todos os tempos. Agora tem que testar todas e escolher 5, né? Complicado. Enfim, não tá perfeito, mas ver o quanto a tecnologia evoluiu nos últimos meses, não tô nem falando de anos, tô falando de meses, nos últimos meses. O negócio já foi de OpenAI liberou o ChatGPT para todo mundo usar, todo mundo começou a usar, todo mundo aquela coisa, ai meu Deus, o mundo vai acabar, o que eu vou fazer? Os médicos vão ser automatizados, todo esse tipo de maluquice. Daí, em poucos meses, questão de meses, agora a gente tem como utilizar isso no nosso computador sem ter acesso à internet. Isso que é uma doideira, cara. Tipo, o que que vai ter daqui 2 anos, tá? Então eu vou encerrar o vídeo aí com esse questionamento. Então a gente se vê no próximo vídeo. Falou!